nossa chiada, mas graças a Silvio Rock hoje a rua está calçada. Construídos e um pasto no sofrimento, quem andou pisando em lama, sofrendo a cada momento, tá pisando os pés em cima das pedras do calçamento. O rock tem talento e vive pra trabalhar. Saúde e educação estão em primeiro lugar. E aqueles que não faz nada só gostam de criticar. Já foi capaz de levar água para o buqueirão. Calçou ruas no curral, é bom pra população. Fez duas grandes escolas em prol da educação. O prefeito do povão é trabalho, fé e glória. Cada obra construída fica na nossa memória. Isso é Tupanatinga vivendo uma nova história. Ele é bom nesta cidade, na zona rural também. Tupanatinga se orgulha do bom prefeito que tem. Eu sei que o país vem sofrendo uma crise danada, mas Silvio não cruza os braços nem deixa a obra parada. Quando começa, termina, olha essa aqui terminar. Silvio Rock fez e faz, olha dois trator chegando, uma ambulância também e o povo ajudando. Faça também sua parte e não fique criticando. Lá no matadouro ele botou fiscal sem preguiça, pra não matar reis doente, que isso é uma justiça. E antes do seu governo nós só comia carninha. Tá do lado da justiça, perdoando quem lhe xinga. Com trabalho da resposta das promessas não se vinga. E tá dando uma cara nova pra nossa Tupanatinga. Eu não digo só a Rua da Saudade, como todos os corações daqueles e daquelas que têm seus entes queridos aqui, guardando, aguardando o grande dia, o dia da ressurreição da carne, como diz o Evangelho de João, no capítulo 5, de 21 a 29. É motivo de júbilo para o povo de Tupanatinga, não só para o da Rua da Saudade, para toda a população tupanatinguense. Esses anos e anos se passaram. Lembro-me que meu pai foi um dos moradores mais antigos que chegaram aqui para morar nesta rua. E desde os primeiros, além do primeiro prefeito deste município, já havia promessas deste calçamento. E foram se passando quantos irmãos e irmãs tiveram a esperança, esperaram, esperaram, e infelizmente não tiveram a alegria que nós estamos tendo hoje de pisar neste caminho calçado. E a você, Silvio Rock, mostrou realmente, não só com palavras, mas com a realização desta obra, que realmente começou um novo tempo e uma nova história, principalmente para nós jovens de Tupanatinga. Começou hoje a nova história de Tupanatinga com este calçamento aí para o povo. Parabéns, Silvio Rock, parabéns, povo de Tupanatinga. Muito bem, Ronaldo Padre, muito obrigado pelas suas palavras. E nesse momento quero convidar o padre da cidade de Tupanatinga, Padre Roberto. O nosso boa tarde a todos e a todas. Saúdo cada um, cada uma, na pessoa do nosso prefeito, Silvio Rock, da primeira dama Rosa. Quero saudar também, de modo especial,
os nossos secretários e na pessoa de Marielle, que hoje nós felicitamos por mais um ano de vida. Que Deus te ilumine e abençoe. Em seu nome eu quero saudar todos os secretários, a equipe que faz a prefeitura de Tupanatinga. Mas hoje nós estamos não apenas inaugurando mais uma obra no que diz respeito à administração pública, mas nós estamos, acima de tudo, celebrando o respeito, né, à vida e o respeito àqueles que deram a vida e aqui estão sepultados. Então a diferença que nós estamos aqui celebrando não é apenas olhando para trás, trazendo relatos do que não foi feito, mas olhar para frente naquilo que está sendo realizado a partir da boa vontade. Então, Silvio Roque, hoje nós celebramos a sua boa vontade de fazer algo, né, que vai ficar para século no que diz respeito à história da nossa cidade. Afinal de contas, né, até este calçamento ser gasto pelo andar, com certeza muitas gerações virão, né? Então que Deus ilumine, que Deus ilumine e multiplique, Silvio Roque, ainda mais a sua boa vontade em fazer o bem para o seu povo que tanto confia na sua gestão. Aí foram as palavras do padre. Olha, também quero entregar a chave de dois tratores para a associação Lucido Canela e Lucido Gritos. Recebe agora, nesse momento, Zé de Dorinha e Ana. Associação Lucido Gritos. Vamos aplaudir! Está entregue, então, aí, um trator. E, nesse momento, Dom Mário, do Cinto Canela, da Associação da Canela, recebe a chave do trator nas mãos do prefeito Silvio Roque. Vamos aplaudir! Também queremos convidar a coordenadora da Vigilância Sanitária e a secretária de Saúde, Marielle Swan, para receber a chave de mais um veículo, uma L200. Nesse momento, recebendo aí as chaves de mais um veículo, uma L200, que vai beneficiar com certeza a saúde do mundo. E daqui a pouquinho, gente, está chegando mais uma ambulância, viu? Daqui a pouquinho está chegando. Boa tarde a todos. Neste momento, aqui presente, eu quero agradecer uma pessoa muito especial, um ser muito especial. A meu nosso Senhor Jesus Cristo, Deus! Sem Ele, não estaria aqui. Hoje aqui, eu quero deixar aqui toda honra, eu quero deixar aqui toda glória, todo louvor para o meu nosso Senhor Jesus Cristo, Deus. Sem Ele, aqui nada podia acontecer. Aqui não é mérito meu, não é mérito de ninguém. Aqui foi o mérito de Deus. Foi Ele que fez toda essa obra. Ele só fez me usar para que essa obra tivesse acontecido, começado e terminado. Porque começar e não terminar não adianta, mas eu comecei e terminei. Todas as obras que eu começo, termino. Eu quero aqui falar, agradecer primeiramente a Deus, que Ele fez tudo isso, mas também agradecer a minha esposa, que está aqui presente, que tem sido minha escora, meu braço, para fazer a diferença nesse lugar.
Mas também eu quero agradecer a todos os meus secretários, todos que estão fazendo parte desse governo. Quero agradecer a eles de coração, porque se não fosse eles me ajudar, jamais eu poderia fazer uma gestão como nós estamos fazendo hoje. Quero agradecer de coração, não vou citar o nome deles todos, mas da educação, da saúde. Quero, foi todas as secretarias de transporte, agricultura, obras. Eu quero agradecer todos a eles, para que essa obra tenha sido, seja construída. Aqui tem um esforço, uma força dele, de cada um deles. Mas também quero agradecer a todos vocês que vieram aqui para ver, olhar com seus próprios olhos. E eu não tenho palavras para agradecer mais a uma pessoa muito especial, que é o meu deputado federal, Eduardo da Fonte. Não pude vir hoje aqui porque tinha um grande compromisso e ele falou para mim, mas mande meu abraço, prefeito, que em próxima inauguração eu estarei lá agradecendo a população de Tupanatinga por meus 4 mil votos que foi concedido aqui em Tupanatinga. Isso foi vocês. Essa obra aqui tem algo importante dele. Aqui dentro dessa obra, tem aqui 2 tratores para a associação. Aqui não só tem 2 tratores, não. Tem mais outro trator que antes de eu ser prefeito, veio para Tupanatinga, há 4 anos atrás. Ele me deu um trator. Nós temos 3 tratores, a obra do deputado federal Eduardo da Fonte. Mas quero também agradecer uma pessoa especial que está aqui, ao nosso padre, que está aqui sempre, padre Roberto, que tem sempre está aqui me aconselhando em muitas coisas, me ajudando, e o que eu puder fazer, eu vou também fazer para que essa comunidade possa se alegrar cada vez mais. Porque aqui eu não tenho religião. Eu aqui tenho Jesus Cristo Deus. Religião não salva ninguém. Quem salva é Jesus Cristo Deus. Igreja não salva ninguém. Quem salva é Jesus Cristo Deus. O meu Deus é o Deus de vocês. Não tem Deus diferente. Nós tentamos fazer a vontade de Deus e agradar a Ele para que Ele venha fazer algo na nossa vida. E eu digo isso hoje aqui a vocês, gente. Não é obra minha isso daqui. Isso é obra de Deus. Por que é obra de Deus? Sem Ele não tinha acontecido. Esse versículo que diz assim: quando o justo governa, o povo se alegra. Mas quando o ímpio, aquele homem que não tem força, aquele homem que não tem Deus, aquele homem que não tem o temor de Deus, aquele homem que não tem o respeito ao próximo, não cumpre os 2 mandamentos da lei de Deus, esse é o ímpio. Mas aquele que tem o temor de Deus, acredita em Deus, que tem o temor ao próximo, esse é justo, que tem o temor ao próximo. Aquele que não tem, não é ímpio, não tem temor. Mas também tem aqui mais um cargo, eu estava esquecido, é tanta coisa. Mas aqui também está aí uma L200 para servir a comunidade e a saúde do Tupanatinga. Mas também está chegando. Daqui a pouquinho está chegando mais uma ambulância nova. Obra do deputado federal Eduardo da Fonte. Nós já temos aqui 4 ambulâncias zero. 4 Argos novos, zero, servindo a comunidade de Tupanatinga. Antigamente não tinha essa quantidade de carro, mas pelo amor de Deus, o amor de Jesus Cristo, pela grandeza de Deus,
iluminando essa cidade, enriquecendo essa cidade, me usando para ir atrás dos governantes lá fora, deputado, governador, senador, para que Tupanatinga fosse abençoado. E vocês estão vendo a bênção de Tupanatinga aqui nos olhos de vocês. E aqui, quando eu cheguei, vocês são prova e são testemunho. Peguei Tupanatinga sucateada, com essa população sofrida e humilde. Foi para isso que vocês me elegeram. Eu acredito que vocês conhecem Boqueirão, Mata Verde, que aqui tem pessoas de Mata Verde, de Boqueirão, todo sempre. A situação era difícil em Mata Verde. Não podia passar lá, que era o povo que deu um pipa d'água. Boqueirão do mesmo jeito. Hoje tem água encanada em Boqueirão, hoje tem água encanada em Mata Verde. Porque quem me interessa é vocês. É vocês que me elegeram. É vocês que me botaram lá. E eu não posso ser ingrato a essa população humilde e sofrida, não. Aquela rua que ia para Mata Verde era lama pura. Hoje está calçada. Logo, logo, já tem um pedaço do recurso. Já lá para nós terminar aquela rua lá, para nós fazer outra grande inauguração, a Rua do Curral. Mas eu quero dizer nesta tarde, uma tarde especial, uma tarde que eu vi por essas palavras de Deus aqui, muita gente, quando estava vários governos governando, chorando nesses calçamentos aqui, ó, e gemendo, onde via enterrar seus entes queridos. E uma vez uma senhora, eu vinha caminhando no enterro de uma pessoa, do pai dela, e eu com a cabeça baixa, era muito meu amigo, e eu subi dali no meio da ladeira, levou um escorregão, quase que torcia o tortuzelo. E ele olhou para mim, eu ia do lado dela, assim, até sustentei ela um pouco. Eu não era nem candidato a prefeito, lançou-se assim minha candidatura, e ela me disse: Silvio, eu vou fazer um pedido a você. Quando você ganhar as eleições, lembra dessa estrada, ia quebrando minha perna, para que não venha acontecer um acidente com outras pessoas. E eu botei dentro de meu coração. E hoje, você não está aqui, mas tem família dessa pessoa aqui. Pode ligar para ela e dizer assim: o calçamento da rua do cemitério está feito, está pronto. É isso que eu vim dizer à população de Tupanatinga. Que meu governo não para. Eu quero dizer a vocês que agora tem duas escolas. Foi feita, terminado, está aí. Que os alunos só viviam aqui antigamente estudando preso nas garagens. E hoje estão aí correndo dentro do colégio com livremente feliz. Tupanatinga vai começar a partir de hoje viver outra nova história. Tem um calçamento também para começar. Está esperando só um alô da Caixa Econômica, a Rua da Bela Vista. Uma UBS já pronta. Estamos só esperando o recurso do governo federal para implantar o sistema, para ver o recurso, para começar a abrir ela e vai fazer em uma no povoado Cabo do Campo, essas duas UBS, posto de saúde, vai sair inaugurado em 30, 40 dias. E é assim que nosso governo vai fazendo a diferença. Mas eu tenho um compromisso com vocês. Eu quero agradecer a vocês de coração, porque vocês vieram aqui, a todos os meus secretários, a todos ex-prefeitos, vereadores que estão aqui presentes. Quero agradecer a vocês, e vocês estão vendo aí meu compromisso selado, marcado com a população de Tupanatinga. Vocês estão pisados em cima do compromisso de 2 anos atrás de campanha e realizado aqui. E até hoje, eu tenho certeza, se nosso antes queridos pudesse estar aqui ou estar ouvindo nós,
que eu tenho um pai aqui também. Meu pai está aqui, sepultado. Mas tenho certeza, se ele pudesse ver a alegria que ele estaria aqui hoje vendo um filho que realizou o sonho do povo de Tubaratinga. É isso que eu quero dizer a vocês. Lá embaixo, daqui a pouco, quando eu descer aqui, tem churrasco, né? Tem bebida, guaraná, refrigerante, o que vocês quiserem lá. Tem banda para vocês se divertir, que eu sei que vocês vão se divertir. Mas tem compromisso com o governo selado até o final do meu mandato com você. E que Deus abençoe e que Deus ajude vocês. E meu muito obrigado a todos que vieram aqui. E que Deus abençoe os frutos com vocês de mesmo. E meu muito obrigado a todos. Foram as palavras do nosso prefeito, Silvio Roque. O homem que tem compromisso com Tubaratinga. O homem que tem compromisso com o nosso povo. Olha aí, gente. Educação, transporte, cultura, lazer, união, Tubaratinga já tem. Uma grande vitória, é tempo de viver uma nova história. Um novo tempo, uma nova história. A força do trabalho traz mais esperança pro povo viver. Tempo de glória, com a força do povo, é hora de Tubaratinga crescer. Tem mais saúde, mais educação, transporte, cultura, lazer, união, Tubaratinga já tem. Quero aqui, nesse momento, agradecer a Deus por esse momento especial que está sendo inaugurada essa obra. Quero dizer a toda a população de Tubaratinga, estou muito gratificante por essa população comparecer numa obra dessa, de um sonho de 50 anos, foi realizado nessa cidade. Que Deus abençoe a todos e que Deus ilumine cada dia, cada vez mais, a essa cidade. Porque cada dia que se passa, Deus abençoe essa cidade. E tenho certeza que essa cidade vai ser mais e mais abençoada. Fica com Deus, fica na paz e aguardamos mais obras e mais inauguração para essa comunidade, para essa cidade. E que Deus abençoe a todos. E agradeço a todos por o comparecimento aqui e ver uma obra tão importante e significante na vida da população de nossa cidade. Meu muito obrigado, fica com Deus todos. É isso aí, nós estamos aqui, né, realizando mais uma grandiosa festa aqui em Tubaratinga, com a realização de mais uma inauguração, mais uma obra que acaba de ser executada, acaba de ser concluída pela gestão que trabalha pelo povo, pela gestão cheia de compromisso, cheia de respeito pelo voto e pela dignidade do povo de Tubaratinga. Então, mais uma obra de calçamento, dois tratores, acaba de chegar também mais uma ambulância Nova Zero aqui na cidade de Tubaratinga, fazendo parte assim do grupo de trabalho da saúde do nosso município, além de um veículo tipo L200. Então isso é uma forma de gratidão que o prefeito tem ao povo e que o povo também tem à nossa gestão, porque é uma gestão que trabalha, uma gestão cheia de compromisso, que tem não só promessa, mas cumprimento do dever para com toda a população do Panatinense. Preciso cumprimentar a todos com boa noite. Estamos aqui para a realização de um evento, a inauguração do calçamento da Rua da Saudade, mais uma obra inaugurada. A ação do seu governo tem nos demonstrado o compromisso que ele tem com o seu povo. E desde já, desejo agradecer a todos que têm contribuído para que o governo cresça, para que o governo seja mais promissor e o povo de Tubaratinga tenha qualidade de vida dentro dessa reforma governamental. Quero deixar o meu muito obrigado a todos vocês, que Deus continue nos abençoando. Gostaria de agradecer ao prefeito Silvio Roque e ao deputado Eduardo da Fonte por mais uma ambulância que
que foi disponibilizado para a nossa secretaria para melhor atender o nosso público. Muito obrigada. Prefeitura Municipal de Tupanatinga.